É arte, é cultura, é maricá, vem apresentar o trabalho de dois artistas. O trabalho, a inspiração e as experimentações desses artistas. Inicialmente, a sensação, a expressão, a forma, as cores de Everaldo Rocha. Everaldo é artista plástico e professor em Maricá. Ele é um artista plástico que pinta desde a infância. Ele é autodidata e também designer, jornalista e professor de pintura, de desenho e de outras técnicas artísticas. Ele possui uma história de superação, de busca para alcançar seus ideais e seus sonhos. Boa noite, Everaldo. Boa noite, Simone. É um prazer enorme estar aqui e poder falar e contribuir um pouquinho com a minha experiência e minha trajetória até esse momento. Ok. É um prazer nosso tê-lo aqui conosco. Então, Everaldo, conte-nos um pouco de onde você estudou e como iniciou a sua vida artística. Na verdade, a minha formação nas artes plásticas, nas artes visuais, ela é autodidata, né? Desde criança, eu juntava dinheiro para comprar livros que ensinassem a pintura, né, a técnica de desenhar e tudo. E quando eu consegui chegar a uma certa idade, eu fui para o Senai e fiz o curso de desenho de artes gráficas, que é a coisa mais próxima que eu poderia. Cheguei até a prestar o vestibular para fazer Belas Artes, mas era um curso integral, era o dia inteiro, e por questão óbvia de trabalhar, né, uma família pobre, eu não tinha condições de ter esse privilégio. E, durante esse período, desde criança, eu já pintava, já fazia meus desenhos. E, já quando estava fazendo curso de desenho, amigos que iam na minha casa e viam meus desenhos acabavam pegando minhas pinturas, meus trabalhos, e escreviam eles em salões, em concurso, né? Os próprios amigos faziam aquilo que você não fazia. E às vezes eles me convidavam para ir para uma festa, numa boate, uma coisa assim. E na hora de dividir a despesa para pagar, vamos dividir e tal. Eu falava, qual é a minha parte? Eles falavam, não, peraí, não paga não, peraí. Vinha a conta, eles pagavam e me devolviam o troco, né, e mais algum dinheiro. E falavam, olha, isso aqui na verdade está sendo pago pelo aquele trabalho que foi premiado. E o dinheiro é um prêmio aquisição, então nós pagamos para comemorar e o dinheiro é seu. Né? Que maravilha, né? Mas eu nunca levei assim o trabalho das artes plásticas como um trabalho, né? Como uma coisa séria. Assim. Era como um desejo. Como algo que fosse te dar dinheiro. Era um desejo, mas não uma realidade. E com a formação em técnicos de artes gráficas e desenho de artes gráficas, eu fui parar na Bloco Editores, né, e trabalhava na revista Desfile, e sofri um acidente de moto, que foi grave, eu fiquei um tempo em casa. Quando eu retornei, tinha uma menina que estava trabalhando lá também, e aí a gente começou a trabalhar juntos, chamava-se Patrícia Lima, hoje ela é artista plástica, assina como Patrícia Brasil, e ela estava no quarto período de gravura, né? Na Escola de Belas Artes. E eu comecei a alugar ela. Como é que é a universidade? Como é que é a formação e tal? Eu falei, cara, você já é formado, você trabalha, você é um designer aqui. Então, não estou entendendo. Não. E você pinta muito bem e tal. Eu falei, não, cara. Eu não fiz a Escola de Belas Artes. Ela falou, cara, você tem que estar expondo, você tem que expor seu trabalho é bom. Eu falei, não, você é minha amiga, trabalha comigo, é outra realidade, né? E um belo dia eu estou em casa e o porteiro interfona dizendo que tinha Patrícia Lima, estava lá embaixo na portaria com o noivo, na época, né, o noivo dela. E eu falei, ué, não entendi nada, eu estava saindo para ir para o trabalho. Ela subiu, ela falou, hoje você não vai para bloco não, para redação não, a gente já combinou e tudo, a gente vai para a Escola de Belas Artes. E ela juntou 8 telas minhas, 8 trabalhos meus, e fomos para a Escola do Fundão. Chegamos lá naquele galpão enorme, ela espalhou meus trabalhos, vieram alunos, o professor Marcão, todo mundo lá olhando meu trabalho, cada um foi falando uma coisa.
foi, nada me surpreendeu. As pessoas dando opinião, falando do trabalho e tal, tudo bem. Até que chegou uma pessoa que, para mim, era uma lenda viva, né? Você conhecia essa pessoa? Eu conhecia de livros, né, do trabalho dele, que era o Adil Botelho. Mas reconheceu? Eu reconheci, né? E quando ele chegou também, as pessoas já ficaram num silêncio e tal, né? E o Adil tinha uma tradição, né, lá dentro da universidade. E aí ele começou a olhar o trabalho. Foi a primeira vez que eu senti vontade de cavar um buraco e me enterrar. Né? Porque você sabia quem era. E os comentários dele, né? Ele foi falando para mim assim, ó, ele foi olhando cada trabalho e ele foi analisando. Né? E aí ele foi olhando o trabalho, esse trabalho está muito bem construído e tal, você pintou muito bem, o domínio da técnica, mas isso é um retrato, você pintou de um retrato. Aí separou e botou do lado. Esse aqui também. Aí separou cinco trabalhos, falou, esses cinco trabalhos aqui você teve preguiça. Você começou a fazer o trabalho, usando o texto, chegou aqui, você deu um sombreamento e tal, para esconder, mas poderia ter sido uma obra de arte, separou. E de três, ficaram três trabalhos ali que ele falou, aqui você tem três obras de arte. Muito bem construído, criativo, você construiu bem. Se você escrever em qualquer salão, você fica entre os cinco ali. Né? E a emoção, né? Aí eu fiquei assim, surpreso, né? E depois que ele analisou tudo, ele olhou para mim e perguntou assim, quando foi que você se formou? Aí a Patrícia foi e falou, não, a Di, ele não se formou, ele é autodidata. Aí ela falou, aí ele olhou e falou assim, ah, mas eu pensei que você tivesse formado aqui. Não, não, aí ela foi e contou para ele. E as pessoas falando do trabalho e tudo, aí de repente ele olhou para mim e falou assim, vamos tomar um café? Aí eu disse, cara, vamos sim, eu estou querendo fumar e tal, vamos sim. E ficou um silêncio. E eu até então não entendi o porquê, né? Aí eu fui, tomei o café com ele, falei que eu ia fazer a minha primeira exposição individual, em 90, e falei para ele que eu iria sair de um dos empregos, que eu trabalhava no JB também, à noite, eu ia ficar só no JB, sair da Manchete, para fazer a Escola de Belas Artes. Aí ele falou, não, não faça isso. Você já tem o domínio técnico, você já sabe pintar, você já tem... O que pode acontecer com você é você desconstruir esse artista que já está formado. Você já tem seu trabalho, mesmo sem ensinar, as pessoas sabem que é seu. O que você precisa é de aula, ser ouvinte na disciplina de história, estética da arte, conhecer artista, visitar ateliês, trocar, copiar o trabalho desses artistas, não tenha dúvida de que isso não vai mudar sua estrutura e continuar com o seu trabalho, né? É isso que você tem que fazer. E foi isso que eu fiz. Comecei a ser ouvinte na disciplina de História e Estética da Arte, comecei a ler muito, né? E comecei a conhecer muito artista, né? Não só no Brasil, mas fora. E fui tendo meu processo de aprendizagem ali. E voltei, aí a Patrícia olhou para mim e falou, você não sabe o que aconteceu aqui, né? E o que foi que aconteceu? Falei, porque tem uma tradição de artista se formar, participar de salões e voltam aqui. Mostram os trabalhos na esperança do Adir convidar ele para tomar um café. Olha. Porque isto é uma afirmação para o aluno de que ele considera esse aluno hoje como um artista do nível dele. Então, hoje, você acabou de ganhar o seu diploma dentro da universidade. Porque tem alunos aqui que não chegam e não têm esse convite. Que bacana. Né? E dali, então, é que começou, porque isso foi já assim, finalzinho de 89, e em 90... Você já começou a expor. Eu fiz a minha primeira exposição individual. E, Everaldo, em seu trabalho nós vimos assim, a natureza, nós vimos o ser humano, o belo e o perfeito, não totalmente caracterizado, com uso de cores muito vibrantes. Como que você classifica a sua arte? Eu costumo classificar meu trabalho como um trabalho simbolista e expressionista. Né? Uma vez, um escultor e um grande amigo, né, que hoje está vivendo em Nova York, ele uma vez falou que o meu trabalho ele retrata as fases da minha vida. Né? O meu caminho para o meu próprio crescimento individual, minha evolução como ser humano. Né? E que minhas cores
são a retratação bem clara do meu temperamento, né? Então, são cores fortes, são vibrantes, que mostram exatamente como eu me vejo nas coisas, né? Eu sempre mergulho de maneira muito profunda e de maneira muito intensa nas minhas coisas. E acho que, às vezes, até a minha forma de dizer para o outro que eu o amo é tão intensa que, às vezes, assusta ele do processo de entrega que eu faço. Basicamente, você já me respondeu a outra pergunta, que era o que influencia o seu trabalho, né? De onde vem, o que inspira, o que te inspira? Seriam viagens, seriam o dia a dia, o cotidiano, se teria uma influência de arte de rua, mas você já mostrou aí que tem muito a ver com o seu próprio caminho, com o seu próprio eu. Né? Porque quando a gente fala de um artista, e aí independente das artes visuais, né, a gente fala de vida. Né? É como ele encara a vida, é como ele vê a vida ao seu redor. A sua visão, né? É a sua visão, né? Como ele se vê nesse mundo. Né? Eu sempre vejo assim, todo artista ele é, sem sombra de dúvida nenhuma, um questionador das questões sociais que ele vive. Né? Mesmo que ele passe por ela de uma maneira muito superficial, mas ele sempre questiona o meio que ele vive. Né? Às vezes numa nuance de uma tonalidade, às vezes numa conjugação de uma poesia. Né? Ele sempre está questionando isso. Né? Eu pintei um quadro ao vivo de um poema de um poeta aqui de Maricá, né? Que é o Newton. E a poesia, Newton de Oliveira. Isso, que a poesia dele retrata essa questão social. Né? O poeta afetado. Não, mas não foi do poeta afetado, é uma poesia anterior. Não, né? Porque ele se intitula como sendo o poeta afetado, independente, né? Do livro. Né? E gosto muito dele. Mas ele fala nessa poesia, a gente fala dessa questão, né? Inclusive ele cita vários palavrões, né, que é a licença poética, no qual ele grita essa questão dos valores sociais e de como você se coloca ali. Né? E que muitas das vezes você mesmo tem que tentar se limpar e tentar se arrumar diante desse processo, porque, querendo ou não, você também se suja nesse ambiente todo, né? Sim. Se contamina e você precisa se limpar disso. E muitas das vezes você, às vezes, não se consegue numa totalidade. Eu pintei esse quadro ao vivo, está com ele, que eu dei de presente para ele. Então, eu vejo todas assim, as expressões artísticas, elas sempre, de uma maneira ou de outra, elas se posicionam e se colocam dentro de uma questão social. Everaldo nasceu em Salvador, Bahia, mas foi criado no Rio de Janeiro e mora em Itaipuaçu, Maricá, desde 2004. E o seu grande amor por esse distrito aqui de Itaipuaçu já foi retratado até mesmo em exposições. Vamos falar sobre as exposições de Everaldo. Vamos lá. Eu sou apaixonado por Itaipuaçu, né? Muito. Meu encantamento pelo lugar surgiu no primeiro momento em que vim ver o terreno. Né? E aí eu disse, aqui será o meu ateliê. E uma amiga falou para mim, cara, você vai fazer o seu ateliê lá em Itaipuaçu? Né? Por que você não faz na Barra? Está surgindo, está começando? Eu disse, não, é lá em Itaipuaçu. E vim para cá, né? E quando eu comecei a fazer a obra, um pouco antes, eu tive assim, a tristeza de pegar dois meninos roubando minha bomba. Né? Eu estava chegando de moto no terreno, eu peguei esses meninos, que ficaram assustados, deviam ter 12 anos, 9 anos, e eu botei ele sentado na varanda, eu barbudo, todo de couro, né, com a moto, botei ele sentado na varanda e já cheguei com pão, essas coisas, porque eu sempre fazia um café para tomar, comer e limpar o terreno. Senta, eu vou fazer um café, pão com mortadela, e vocês me justifiquem que vale a pena vocês roubarem a minha bomba. Se vocês conseguirem me convencer de que vale a pena,
eu vou, vocês vão levar bombas e eu vou dar R$50 para cada um. Agora, eu fui criado em, comunidade, né? Fui criado em Senador Camará. Então, eu quero que você justifique para mim. Porque muitos adolescentes e crianças da minha época não existem mais, porque se enveredaram por esse caminho. Então, usem o argumento de vocês. Eles começaram a falar, olha, vamos fazer um acordo. Vem me ajudar a limpar o terreno, todo sábado e domingo. Eu vou pagar vocês. Metade do dia nós vamos trabalhar. Metade do dia eu vou ensinar uma profissão para vocês. Eu vou ensinar vocês desenho para artes gráficas e serigrafia, silk screen. Combinado? Tá bom, tio, tá bom. Começaram a ir lá. Então, isso durou uns 2 meses para 3 meses. Foram muito poucas aulas, se você parar para ver os fins de semana. Sim. Muito pouco. Daria o quê? Umas 8? É. Isso foi muito antes de eu vir. Quando eu vim morar, um ano mais ou menos depois, ou 2 anos, eu recebi um cliente me pedindo fazer um plotter muito grande, criar o plotter para ele imprimir, entregar impresso. E eu fiz, mandei, ele aprovou o trabalho, eu tive que ir em São Cristóvão para imprimir esse trabalho e sair de lá com o plotter pronto para entregar. Então eu fui. Isso que eu estou caminhando numa rua, olha, isso anos depois. Eu escutei só a voz de alguém me chamando. Senhor Everaldo, senhor Everaldo. Senhor... Chegou perto de mim. O senhor não lembra de mim, não? Eu disse assim, não. Eu disse assim, o senhor lembra daqueles 2 meninos que estavam roubando a sua bomba? Eu disse assim, gente, eu sou... eu não falo o nome para preservar. Sim, as pessoas. E eu sou fulano, não lembra de mim? Eu disse, cara, lembro. Eu disse, cara, está tudo bem e tal? Não, está tudo bem e tal. É, e o fulano? Não, ele está em São Paulo, está morando em São Paulo e tal. Eu disse assim, e vocês estão bem e tal? Estamos. Inclusive, eu estou com minha lojinha de serigrafia aqui em Maricá. Olha, que coisa emocionante. Aqui em São Cristóvão. Eu disse assim, como assim? Não, eu estou com minha loja. Hoje eu imprimo camiseta, faço serigrafia e a gente vende, imprime, faz a matriz também. E o meu primo foi para São Paulo porque a namorada dele está para ter neném e aí eles vão morar lá. E ele, eu vou ajudar ele a montar a loja dele lá para eu ficar com a minha, que ele ficar com a dele lá. Aí eu falei, lindo, não, né? Falei, não faça isso. Você tem uma filial, vai ter uma matriz lá. Vocês continuam sócios, vocês são donos das duas. E depois vocês vão ampliando isso para outro lugar. Então, acho que vocês precisam procurar o SEBRAE, procurar alguma coisa para vocês desenvolverem essa questão. Porque se vocês se unirem, ficam mais fortes. Se vocês se separarem, vão ficar mais fracos. Né? Então, aí, não é só um amor por Itaipuaçu, é o amor por todos, aí, pelo com ser isso, humano, é, né, que aí, você está mostrando. É, e com isso me surgiu uma coisa assim, gente, como foi importante e como foi uma linha divisória, uma oficina, né, um trabalho de você ensinar arte. Né, porque a arte, a escola de Bauhaus deu origem à escola de design, deu a origem à arquitetura, deu origem a todas as outras instituições, a partir da escola de Bauhaus. Né? Então, surgiu então a ideia de fazer o Fórum de Cultura, que nós organizamos e fizemos em 2008 na Praça da 70. Ah, mas a história do Fórum é mais adiante. Eu estava falando das exposições. Ah, sim. Aí, Queria saber das suas exposições. Então vamos voltar. Principalmente por uma muito específica. Minha paixão por Itaipuaçu. Sim. Olha. A exposição de minha paixão por Itaipuaçu, ela foi a última exposição, né, totalmente individual, né, que foi feita no Espaço Cultural dos Correios, de Niterói. A minha primeira exposição foi em 90, que foi na Câmara de Vereadores no Rio. E aí eu vim fazendo uma exposição por ano. Né? Então, eu fiz exposição na Bookmaker, eu fiz exposição em São Paulo, fiz exposição na Galeria Santa Fé, em Goiânia. Né? Fui convidado pela Casa Cuba Brasil
através do Poerne, o poeta Poerne, para levar uma exposição, para participar de uma exposição em Cuba, né? É, pela através da revista Micenas, eu recebi o convite para fazer uma exposição. Calma, vamos chegar lá. Mas você não falou nada da outra exposição, a Universos Poéticos, por Everaldo Sim. Rocha. Universos Poéticos surgiu de uma exposição assim, foi muito interessante, porque a minha filha, ela escreve, né? Ela tem as poesias dela, ela tem dois livros já que ela escreveu, no qual eu estou no compromissado com ela, inclusive, de mostrar esses livros, que é um infantil. E eu sempre dizendo para ela, você tem que publicar suas poesias, porque eu sempre trabalhei com escritores, né, no meu trabalho, né, com Marcelo Pazamay, com Sheila Stuff, vários poetas, com Hermógenes de Almeida, né, e cada um poetas totalmente diferentes um do outro. Né, um poesia enganjada, o outro mais lírico, o outro mais de uma área mais psicológica, mas sempre ligado à literatura. Né. Então, eu falei para ela, mas... O pai, né? Ah, tá, pai, tal. Aí ela se inscreveu num concurso de poesia em São Paulo e foi classificada para participar desse livro. Né? E eu fui ver o livro, acompanhar a história do livro, e era um livro que tinha 100 poetas do Brasil inteiro. E aí eu fui vendo que tinha poetas assim, adolescentes, e poetas adolescentes com 80 e poucos anos. Adolescentes com 80 e poucos anos. Aí eu disse assim, gente, é fantástico. Eu comecei a ler. E aí falei com o pessoal da produção, os produtores em São Paulo, e eles falando que isso era uma produção independente, que eles estavam fazendo uma vaquinha virtual no intuito de poder publicar o livro, né, fazer o livro e tal. Eu falei para ele, como eu posso ajudar? Ele falou... Cara, eu não sei, você tem uma ideia? Eu disse, tenho. É, eu vou selecionar 12 poemas e vou pintar esses poemas e vou te dar autorização de fazer cópia desse trabalho. Para quem doar até R$50, você pode pegar uma cópia impressa e dar de presente para a pessoa. Né? E assim você conseguir levantar o suficiente para fazer o livro. E depois a gente faz uma exposição. E aí, assim foi feito. Eles conseguiram levantar os recursos e os poemas, para não ser injusto, eu ficar escolhendo, eu botei tudo, os nomes todos dos poemas numa sacola, peguei a minha neta novinha e pedi para ela ir tirando os poemas e sorteei, para não dizer escolhi um ou outro. Então, se ele foi selecionado no sorteio. Eu fiz, pintei os quadros, e ele me ligou e falou, você deixaria a gente trazer os quatro para São Paulo fazer uma exposição, um lançamento do livro? Eu disse, não só, como eu vou procurar um espaço no Rio para fazer também. E aí fizemos em São Paulo, Universos Poéticos, e aí eu consegui, mandei um e-mail para a imprensa oficial, para a Galeria de Arte Leira Diniz, né, espaço cultural. A Renata foi um amor, ela pediu para eu levar o projeto para conversar, conversamos, marcamos a data da exposição. Eu procurei empresários aqui, de comerciantes aqui de Itaipu Sul, para conseguir para rodar o catálogo da exposição, consegui esse apoio, né? E fizemos a exposição Universo Poético na Sala Leira Diniz, em Niterói, que foi um sucesso, foi muito legal. E atualmente, onde estão expostas as suas obras? Onde elas estão sendo exibidas? Eu tenho trabalhos assim, em galerias, que são trabalhos que eu já vendi, inclusive, já pertence a essas galerias. Né? E hoje o meu trabalho, basicamente, ele está dentro da minha rede, do meu site, né? Que eu tenho um site e-commerce. Que nós vamos conversar, deixar o endereço. Que eu deixo meus trabalhos lá para vender. Eu tenho dentro do meu ateliê também, que ele funciona como uma galeria também. E eu acho que é isso, por aí. Meu trabalho está desse jeito. Em algumas galerias, eles não me pertencem mais, eles são da galeria, porque eu tinha um contrato com algumas pessoas que me representavam. Hoje eu não tenho mais. Eu preferi ficar sem eles por conta de eu ter uma liberdade de pintar o que eu quero e não aquilo que o mercado às vezes determina que você tenha que fazer. E aí eu tenho esses trabalhos assim. Né? Agora, até que ponto a arte faz parte da sua vida?
Bom, eu, se eu tivesse que responder depois de tudo que você falou, eu diria que totalmente. Mas eu quero que o artista me diga até que ponto a arte faz parte da sua vida. A arte ela é o meu oxigênio. Uma vez eu disse uma coisa e as pessoas me interpretaram, às vezes, de uma maneira equivocada, né? Eu digo assim, a arte, a pintura, a escultura, a gravura, as artes visuais, de uma maneira bem direta, é minha religião, né? É a única coisa que eu tenho para me reconectar com Deus e entender o sentido da criação, né? Porque, às vezes, a gente se usa e usurpa do poder de que a gente cria. Eu ouvi uma vez um pintor muito idoso dizer para mim que tudo que ele fazia estava resumido a copiar a natureza. E, de certa forma, tudo que a gente cria, na verdade, a gente está copiando uma série de questões do próprio universo, né? Os nossos sentimentos que a gente está tentando colocar. E a gente, muitas vezes, se depara com pequenos traços que a natureza já fez e já existe. Então, na verdade, quando eu estou pintando, quando eu estou trabalhando, eu estou me reconectando. É o meu exercício diário de conversar com Deus, né? Foi a maneira que eu encontrei, né, de me reconectar, né, de ter sentido na minha vida. E a arte ela sempre esteve presente, né? Eu lembro uma vez que uma pessoa falou para mim assim, a minha grande admiração em você é que você tem uma visão do mundo muito angular, tudo seu é muito aberto, você não tem um foco, né? Você consegue desenvolver e fazer trabalhos em várias áreas distintas, mas você não se perde, porque você tinha tudo para começar uma coisa, largar, começar outra e largar, começar outra e largar. Mas você tem foco no seu trabalho, no seu fazer artístico. Mas você vê, eu trabalho com pintura, eu trabalho com gravura, eu trabalho com sucata, né? Eu tomo o maior cuidado para não ser um acumulador, porque às vezes eu passo num lugar e vejo isso pode virar um trabalho, mas eu fico me controlando, porque senão você acaba guardando um monte de coisa e não realiza nada. E para eu não me perder, eu pego e faço. Enquanto eu não fizer, eu não pego mais nada, que é um processo de disciplina que eu criei para mim, né? Mas tudo que eu faço está ligado sempre a uma experiência que eu estou vivendo ou alguma emoção que está ali. Eu preciso do outro para eu construir. Eu preciso estar vivendo alguma coisa na minha vida para que eu possa estar construindo. Então, a paixão, ela me move, né? Essa coisa de... Eu sou muito apaixonado. Uma vez eu conversando com o Edmil Santini, o cordeirista, e ele teve a coragem de confessar uma coisa que eu também falei para ele, né? E ele falou, eu sou muito ciumento, Everaldo. Eu tenho ciúme dos meus amigos e ciúme dos projetos que meus amigos estão fazendo comigo ou vão fazer. Eu também tenho, né? Mas isso é a paixão. Isso é as coisas que nos movem a construir, né? É você estar apaixonado e você estar sempre com sonhos para construir, né? Então, essas coisas é que vão movimentando a construção. E as minhas exposições, elas também estão ligadas a isso. Agora, antes da próxima pergunta, Everaldo vai explicar o que é o Fórum Cultural que aconteceu em 2008. E depois ele vai responder como ele classifica este acontecimento. Se aquele fórum, o Fórum Cultural de 2008, marcou muito a vida dele. Everaldo. O fórum de 2008, ele me marcou muito. Mas e o que é o Fórum Cultural que aconteceu em 2008? Pois é, o Fórum Cultural de 2008, ele foi um conjunto de debates, né? Porque o fórum é isso, né? Você tem geralmente um fim de semana para você fazer debates e juntar as pessoas numa discussão sobre políticas públicas de cultura para a cidade, né? E como eu já tinha influenciado pelas questões desses meninos e vi o resultado, eu tive a ideia de fazer um fórum diferenciado, né? Tanto é que esse fórum durou 9 dias. Ah, em vez de ser um final de semana... Eles foram 2 fins de semana e a semana inteira. E aí eu rodei o município na época. Um amigo até falou, não, ofereço carro, eu tenho um carro para rodar e tal. Eu falei, eu boto a gasolina. Não, você não vai botar, minha gasolina é uma doação.
porque eu acho que a ideia do que você está querendo fazer é muito boa. Então, nós rodamos a cidade e eu fui convidando os artistas da cidade para participar do fórum, não só no debate, mas com oficina. Que cada um desse uma oficina do seu fazer artístico. Né? O Osias deu oficina dele. O Davirã, o maestro do Maricá, do canto. Eduardo Lanes. Isso, também deu oficina. Trouxe o Maricanto, que se apresentou no fórum. Que lindo. O maestro da Igreja Católica aqui de Itaipuaçu também esteve presente, deu oficina. Eu tenho tudo isso, eu tenho os vídeos, as fotos de tudo isso. Na época, a gente teria as eleições, né? Próximo teríamos as eleições, então eu convidei todos os candidatos à prefeitura para um debate sobre políticas públicas de cultura. E tivemos esse bate-papo. Na época, eu procurei uma produtora para poder ter o documento, né, oficializando, mandei o ofício para utilizar a Praça da 70. Não tinha resposta do poder público na época. Conversei com várias pessoas. Aí você fala, como é que você conseguiu dinheiro? Porque nós alugamos uma tenda de 12 por 12 metros quadrados, que colocamos na 70, equipamento de som para as pessoas falarem, tudo isso. Eu consegui dinheiro batendo de porta em porta, em cada morador, pedindo apoio para o projeto. Né? E, na época, uma pessoa que foi candidata a vereadora, que se chamava Alexandre Brígido, ele me procurou. Eu falei para ele que eu queria todo e qualquer apoio, desde que não entrasse nenhuma legenda partidária e nem o político se dizendo que apoiou. Então, ele marcou um café da manhã com o Washington Quaquá, na época, que era candidato à prefeitura. Eu fui ao café da manhã com ele, nós conversamos, ele falou, me traz o projeto do que é. Eu falei, o orçamento necessário? Ele disse assim, olha, o orçamento necessário eu vou te trazer, mas mesmo que eu não atinja, eu vou fazer, nem que eu faça como um ato público. Não, perfeito, Everaldo, traz sim. Eu levei o projeto para ele e tal. E, minto, no dia que eu levei o projeto, ele estava indo para Niterói. Ele falou, Everaldo, não vou poder conversar com você, eu estou indo para Niterói e tal. Eu disse, não, perfeito. Você está indo para onde? Eu estou indo para o Rio, que eu ia trabalhar. Aí ele falou, então vamos comigo, eu te dou uma carona. Então eu fui na carona com ele até Niterói, nós fomos conversando sobre a ideia, né, do fórum, tudo isso. E ele achou viável e disse, olha, eu não vou poder colaborar com tudo isso, mas eu vou colaborar com alguma coisa. Eu disse, perfeito, desde que seja o Osto Quaquá, não o partido e nem militância, porque isso não pode rolar, não pode ter, e você sabe disso. Não, eu sei, entendo perfeitamente. E aí outros candidatos também apoiaram, né, o Alexandre Brígido apoiou também, todos apoiaram como pessoa física. Com essa, né, situação. Com essa situação. Na época que ele marcou até de me dar o apoio, que eu estive lá, tinha muita gente esperando ele para o café da manhã, ele disse que não ia atender ninguém, porque ele estava muito gripado, estava sem, com a garganta ruim e tal. E aí um amigo que estava lá, que era um saxofonista, que estava participando na organização do fórum, falou, ih, não vai rolar, já vi, político não pode confiar. Eu disse, ah, cara, ele não pode atender, está doente, tudo bem. Aí eu pedi, eu posso usar o banheiro para sair, porque eu tenho pressão alta, então tomo meu remédio, preciso sempre estar indo ao banheiro. Aí eu fui ao banheiro, quando eu saí, que estava saindo do banheiro, o Odilon me parou na porta, que era o motorista dele e segurança dele, alguma coisa assim. Ele me parou na porta, eu saí do banheiro e falou, olha, o Quaquá pediu para te entregar isso aqui, num envelope. Aí eu peguei, aí saí. Quando eu saí, ele tinha me deu como apoio dele, pessoa física, R$3.000. Né? Aí eu falei para o rapaz, olha, tá aqui, ó, o apoio do Quaquá. Tá vendo? Eu falei para ele até que se ele quisesse botar uma logomarca de alguma empresa, ele falou que não, que isso é o apoio dele e tal. Então, perfeito. Saí, peguei os outros restantes do dinheiro, paguei o custo da lona, na época, pagamos algumas despesas gráficas também, e vamos tocar. Com outros recursos eu paguei o som, né, e segurança também. E aí eu entrei com ofício para ter uma ambulância, porque como duraria uma semana, e teria que ter ali, e conseguir van para buscar as crianças nas escolas públicas, para participar das oficinas.
E escola particular também eu levei o convite, algumas foram. É, consegui também uma lan house na época, que deu oficina de informática. Olha, tudo bacana, isso a gente é? Aconteceu durante uma semana dentro do espaço. E saímos dali com um documento. No dia do debate, o Quaquá entrou dentro da lona. Aí tivemos a visita do secretário da Diversidade Cultural do governo federal, que era o Mambert, né? E aí o Quaquá entrou na lona e olhou para a lona assim e falou para mim: Veral, das lonas culturais do Rio. Falei: pois é, é um projeto, Quaquá. Só que as lonas devem ser entregues à sociedade civil. Então, eu acho que até esse fórum de 2008 deu a semente para ele ter a ideia das lonas culturais. Que hoje estão em Maricá, né? Que estão em Maricá. Então, ali, o fórum ele foi importante para mim no sentido de que, a partir dali, nós criamos o Espaço Legal, que funcionou durante 2 anos, administrado por 21 artistas, ali na 68, no Jardim Atlântico. E demos aula para as pessoas de oficinas de pintura, de arte plástica, de capoeira, de dança, de música. Muitos músicos se apresentaram lá às sexta-feira, que nós criamos a canja musical, onde os músicos se apresentavam, e quem era músico estivesse lá podia lá tocar. A Jo Borge participou muito dessa canja musical na época, que é uma amiga maravilhosa. Ela sabe o quanto eu gosto dela e sei o quanto ela gosta de mim também, tanto ela quanto o Aldo. Comemoramos o aniversário junto, eu e o Aldo, lá no Espaço Legal, na época. Tivemos a visita de secretários de culturas dentro do espaço, né? Mas o espaço funcionou durante 2 anos. Eu fui, viajei para a Argentina, para uma exposição, para um evento. Quando eu voltei, o espaço já estava meio que abandonado, assim, e eu fui conversar com as pessoas, e eles falaram: ah, mas você não estava aqui, o espaço não tinha como continuar sem você estar participando. Foi quando eu achei que eu tinha que sair do espaço, porque o espaço ele tem que funcionar com os artistas, né? Sozinho, sem o indivíduo. E acabou que o espaço fechou, né? E desde lá se vem reivindicando. Na época eu fiz um ofício, um manifesto, que o Daviram fez uma exposição... Daviram Magalhães. Daviram Magalhães fez uma exposição lá na galeria do posto de gasolina, lá aí no centro de Maricá. Eu participei da exposição, né, com a leitura desse manifesto, né, de que das necessidades que o município tinha e das reivindicações que a gente gostaria que a prefeitura atendesse, né? Na época, o Sadi era o secretário de cultura, e que é de novo hoje, né? E a Andréa Cunha era presidente da Fundação de Cultura, né? Uhum. Então, ali foi um pontapé, assim, que eu vi o quanto que seria enriquecedor se a cidade tivesse a sua lei de incentivo fiscal, né? E que tivesse uma política pública de cultura com uma participação efetiva da sociedade. Da sociedade, dos artistas. Uhum, né? Uhum. Mas com voz. Não é você ouvir o artista, botar o artista e apresentar para ele a sua proposta. Você pode até apresentar a sua proposta, mas seja ouvinte do que o outro tem para dizer sobre a sua proposta. Porque nenhuma proposta, nenhuma, nem minha, nem de ninguém no mundo, ela é completa. Ela precisa de complementos. E o complemento você só vai ter se você for um ouvinte. Sim. Se você ouvir o outro. Né? E não adianta, não existe no mundo a criação da roda. A roda já existe. Então, vamos ver o que deu certo, vamos ver o que está dando certo no Sul, vamos ver o que está dando certo na Europa, vamos ver o que está dando certo fora do mundo, em outro país, em outro estado, em outros lugares, e vamos trazer isso. Santa Teresa de Portas Abertas foi criada aqui? Não, ela veio da França. Então, sabe, tem uma série de questões que a gente pode parar e analisar, e ter a humildade de dizer: eu não tenho a solução para os problemas, mas junto podemos amenizar o problema e construir outras soluções.
políticas públicas de cultura se constrói assim. Então, o fórum ali, ele foi, para mim, um pontapé inicial de ver que você só constrói as coisas dentro de um conjunto social com a coletividade. Sim. Né? Você é um artista, você vai continuar falando, vai continuar gritando as suas necessidades, sempre, né? Sempre. Mas a construção, ela é coletiva. Sempre. Agora nós vamos saber, fora de Maricá, quais foram alguns nomes e alguns momentos que marcaram a vida artística de Everaldo Rocha. Pois é, Simone. Tem muita gente que influenciou e muitos aspectos na vida que influenciaram o meu trabalho, meu desenvolvimento, né? Citando assim, alguns, eu posso estar citando assim, a Patrícia Lima, né, que eu já falei dela aqui, uma das pessoas, inclusive, importante, né, ter realizado a minha primeira exposição individual, mas eu já sofri influência de vários, né, poetas, que eu já fiz exposições, né, e trabalhos que eu já fiz. E, em especial, tem uma figura que eu nunca fiz um trabalho direto com ele, mas eu, quando fui fazer a minha exposição na FESP, eu conheci o Tancredo de Araújo, que foi uma das pessoas importantíssimas por uma série de contatos, uma série de desenvolvimento de exposições, não só feita no Brasil, mas fora do Brasil também. Né? Através dele é que eu recebi o convite, né, da Casa França Brasil, da Casa Cuba Brasil, através do Poerme, para fazer uma exposição em Cuba. Né? E, nesse caminho, né, eu acabei conhecendo também o dono da revista Mecenas, da Argentina, no qual também eu acabei recebendo um convite para fazer uma exposição na Argentina, que foi a exposição falando sobre moda e arte. Né? E, nessa exposição de Cuba, eu conheci o Antônio Molina, que é um cineasta cubano, e que tornamos amigos, né, e quase que basicamente um irmão aí no processo histórico aí da nossa vida. Inclusive, Antônio Molina mandou um recado, enviou um recado para Everaldo Rocha. Vamos ouvir? Vamos, sim. Em 1997, estive pela primeira vez aqui em Brasil. E uma amiga de longa data me fala, estando já em Cuba, que um pintor brasileiro chamado Everaldo Rocha ia visitar Havana e que tinha dado contato meu. Mas que Everaldo ia em uma delegação oficial e esta delegação, ele queria fugir e conhecer a Cuba real, a Cuba do cubano com amores, dificuldades, enfim, felicidade, etc. Como vivem os cubanos. Ele me liga quando estava em Cuba, e a gente se encontra. E entre Everaldo e eu surgiu como um amor à primeira vista. Foi um relacionamento de irmão que é difícil de descrever. Tal ponto que continuamos amigos até hoje. Lá, eu representei um monte de pessoas, entre elas uma cantora muito importante, na época, Sara González, que tinha um compromisso com Diana Balboa, uma pintora também de primeiríssima linha. E Diana convida Everaldo a fazer um trabalho juntos em um taller experimental de gravuras da Habana. E Everaldo fez lá uma litografia, que lamento muito não ter uma cópia até hoje, porque ficou em Cuba. E entre Everaldo e Diana também, Diana, Everaldo, Sara, foi maravilhoso o encontro. A tal ponto que, bom, penúltimo dia de Everaldo em Havana, se fez uma muqueca de peixe em que não havia nada e Everaldo inventou todos os produtos e se fez a muqueca. Everaldo é uma pessoa que guardo no meu coração. É um irmão que não quero perder, não me gostaria de perder nunca. Essa história, por exemplo, de eu estar indo para Cuba e fugir, como ele fala, que eu fujo da comitiva, né, da visita oficial. Porque quando estava no Brasil ainda, eu recebi um telefonema da Isabel, que era uma correspondente de uma revista, se eu não me engano, de Madrid, aqui no Brasil.
E ela me fez me ligou dizendo que ela tinha hospedado um artista cubano, né, Eugênio Rivera, e que ela queria me apresentar e se eu poderia jantar na casa dela com eles para ela me apresentar e que ele estaria fazendo uma exposição aqui no Brasil e se havia condições de eu tentar ajudá-lo de alguma forma, que ele estaria fazendo exposição em Santa Teresa. Aí eu falei, não, tranquilo, vamos marcar, marcamos. Eu fui jantar com ela e aí o Eugênio perguntou para mim, né, o Everaldo, como é que é a sua expectativa dessa exposição que você vai para Cuba e tal, tal. Eu falei para ele que eu estava muito empolgado, porque eu estava indo para um país socialista, né, tudo aquilo que eu sempre acreditei, né, um governo com participação social, com tudo isso e tal. Aí ele olhou para Isabel e falou assim, ele vai se decepcionar. Aí a Isabel falou, não, ele não vai se decepcionar, ele vai estar tendo uma visita oficial, né? Ele vai ver o que o governo quer apresentar para ele. Aí eu falei para ela assim, mas como assim? Aí ela falou, não, não, deixa para lá. Eu disse, não, eu quero conhecer Cuba como cubano, como povo, né? Eu não quero ter essa visão, né? E aí ela falou, você tem que sair da comitiva, né? Aí você fugiu. Aí, como é que eu saio da comitiva? Né? Eu teria que pagar um outro hotel, um outro lugar. Né? E ela falou: não avise que você vai sair da comitiva. Né? Aí, porque se você avisar que vai sair, você nem vai. Aí eu falei: não, então tá bom. E aí eu liguei porque quem me patrocinava naquela época, eu tinha um patrocínio da Coca-Cola. Né, as minhas exposições, tudo isso, eu tinha um diretor que era da Coca-Cola, que era o Paulo Barbosa, e ele tinha conseguido um patrocínio basicamente exclusivo para minhas exposições. E eu liguei para ele, falei para ele que eu queria saber se ele conseguia um apoio para mim, para que eu pudesse sair, expliquei, né? Aí ele riu e falou, a Coca-Cola não entra em Cuba, Iveral. Lá tem uma Coca-Cola canadense e tal, como é que eu vou justificar isso, né? A não ser que a gente crie uma alternativa, você faça uma exposição no Rio. Nessa exposição que vai para Cuba, ela aconteça primeiro no Rio, aí eu consigo um apoio. Aí eu entrei em contato com a ABI, a gente conseguiu, eu e o Tancredo, que a gente fizesse a exposição aqui na ABI, e aí eu consegui o patrocínio da Coca-Cola. Então eu consegui as passagens, consegui o hotel e fui daqui para lá como comitiva. Quando chegou lá, eu avisei: olha, eu vou para o hotel tal. Aí eu saí da comitiva. Como eu não conhecia ninguém em Cuba, ele vai ficar aí sozinho, né? E aí eu já tinha já falado com a Isabel já tinha ligado para o Molina, Molina estava em Cuba. E aí eu liguei para ele e nós nos encontramos. E foi uma semana rodando, Conhecendo conhecendo Cuba Cuba, mas verdadeiramente. verdadeiramente, pelos artistas, pelas pessoas. Lá tinha uma coisa que estava acontecendo em Cuba que foi uma influência da novela brasileira, né? Que a Regina Duarte fazia um restaurante dentro de casa, né? Eu não me lembro o nome da novela, mas É, também não estou recordando. isso surgiu como uma febre em Cuba. Então as pessoas abordavam pessoas na rua e perguntavam se queria comer uma comida cubana e tal na casa dele. Ele fazia comida e fazia isso extraoficialmente, né? E aí eu vi a história como funcionava em Cuba, né? Então eu conheci desde pessoas que eram ligadas ao governo, né? Lideranças, inclusive, dentro da estrutura do governo, como pessoas mais simples que você possa imaginar, né? Os artistas que trabalhavam, a situação, como se funcionava com a questão da alimentação. Então, eu conheci Cuba realmente como era, né? E aí tive o prazer de conhecer a Sara Gonzalez, né? Que é era, né? Uma cantora muito importante em Cuba, né? E através dela eu conheci a Diana Balboa. Né? E a Diana é uma das diretoras, era, não sei se ainda, do Ateliê de Gravura Experimental de Havana. E aí ela me convida para fazer uma pedra litográfica com as minhas impressões de Cuba. Né? E essa Então, pedra foi feita e onde ela está? ela ficou no Ateliê de Gravura Experimental de Havana. Né? Então, É uma das suas peças que estão aí. Eu tenho cópias dessa pedra, né, a impressão, né, eu tenho algumas cópias dela em meu poder e com selo de Cuba e tudo, né, que eu guardo com muito carinho, né.
Recebi duas gravuras que ela me deu de presente. Uma é uma gravura dela, uma paisagem, e outra é um retrato, uma visão dela da Sara Gonzalez. Né? Uhum. Então, tem essas duas litografias impressas comigo, que eu guardo assim, com muito carinho. Né? E no final da exposição, aí a gente ficou muito amigo, eu e a Sara e a Diana, e aí combinamos de fazer um peixe, né, uma moqueca baiana na casa da Sara e da Diana. E aí a gente saiu em busca da aventura de conseguir as coisas para fazer o peixe. Né? E aí, sem conseguir, com pimentão, eu achei pimenta, né, como se fosse uma pimenta mais pequena e tal, tudo isso por causa do boicote que Cuba sofria, né, nos Estados Unidos. Então, a gente teve essa coisa, o leite de coco, eu tive que pegar o coco, bater, tirar o leite, mas a gente fez uma moqueca bem legal, tem uns vídeos disso, a gente sentado lá no apartamento deles e cozinhando e batendo esse papo. Então, tivemos todo esse tipo de coisa. Tem muita história aí, essa semana que eu passei lá, tem muita história, muita que eu coisa. Acho que a gente teria material aí... Material para um outro. Para um outro é arte, é cultura, muito, é maricá. É, né? Muita história para contar. E da feira da Argentina? Pois é. Na Argentina, eu, quando fui, eu conheci o Divagante, que é um artista de lá, ficamos amigos. Eu me lembro muito que uma vez a gente andando na rua, quando ele foi me buscar no hotel de manhã, ele me deu uma telinha pequenininha e falou, e dois pincéis, disse, pinte esse quadro e guarde para você. Né? E disse assim, eu não vou te dizer por quê nem por nada, faça e guarde para você. Eu fiz e está guardado comigo essa telinha até hoje. E ficamos amigos, né? E continuamos, ele teve no Brasil para uma exposição, porque houve uma exposição rodando o Mercosul, e a revista Mecenas, que foi levando os artistas, e ele esteve aqui no Brasil. A gente tem uma foto juntos, inclusive, dentro do... ali na Gávea, em frente ao Shopping da Gávea, eu esqueci o nome do sítio que tem ali, que eles faziam exposição lá, e nós participamos, Vila Riso. E nós participamos de uma exposição junto, ali na Vila Riso. Que foi organizada pela revista Mecena e pelo consulado da Argentina. Né? Muitos amigos, né? Muita e coisa aí fui fazendo amizade com vários artistas ali. O Ferenczi é uma pessoa importante também, porque o Ferenczi, ele me acompanha desde a primeira exposição individual. Né? E ele é alguém que eu já mencionei anteriormente, quando ele diz que o meu trabalho, né, ele reflete cada etapa da minha vida. E as minhas cores são o meu temperamento. Ah, né? Sim, lembro. E eu retrato sempre a minha busca para me tornar um ser melhor. E o Ferenczi, eu sempre digo assim, né? A gente sempre, quando conversa, diz assim, ele diz para mim, eu sou o número um, eu sou o que primeiro influenciou, porque a minha esposa trabalhou na galeria dele, né? Ele tinha uma galeria no Fashion Mall, onde ele colocava os trabalhos dele, de escultura e tudo lá. Até que ele foi embora para Nova York e construiu a vida dele lá. Então, eu tenho um carinho, assim, uma ternura muito, muito querida por ele. É. Que ele é uma pessoa assim... o mundo cai ao redor dele e ele está pacientemente olhando tudo e dizendo assim, como nós vamos resolver esse problema? Né? Então, uma pessoa muito assim. Eu sempre, quando lembro dele, eu lembro com muito carinho. Mas, Everaldo, você tem um site? E deixe também para a gente aí os endereços de suas redes sociais. Tenho sim. Eu tenho o site pessoal, que é everaldorocha.com.br. Eu tenho o site e-commerce, né, que é o arte, etc., everaldorocha.com. .br. Nesse e-commerce, o que você está fazendo nele? O e-commerce, eu tenho lá as minhas telas para vender, eu tenho objetos, né, que são únicos, eu costumo dizer que são objetos de arte, não chegam a ser uma escultura, né, mas são objetos únicos, porque eu acabei pegando madeiras que são jogadas fora, no lixo, né, são jogadas em terreno... Baldio aqui em Itaipuçu, que são pedaços de madeiras de obra, né? São madeiras que são utilizadas para levantar vigas, essas coisas, ferros também, né? Pedaços de ferro de estruturas.
eu pego esse material, limpo ele todo e faço objetos, né, que são peixes, são baleias, né, e os sacos de cimento, eu comecei a pegar esses sacos que eram jogados fora e dissolver, destruir todo para fazer o papel machê, então eu faço as esculturas em papel machê também. E alguns bonequinhos acompanham esses peixes, outros são esculturas, são folhas também, né? Algumas dessas folhas também são abajus, né? Para a parede, e gatos, ou seja, o que vem de criatividade eu vou fazendo ali. Então, tem esses objetos lá para vender, tem as pinturas, né? E tem algumas esculturas também. Ah, legal. Então, você tem o seu e-commerce, você tem o seu pessoal. Sim, e tem o outro, que é o site, que é do ateliê. Né? Porque no ateliê eu convido outros artistas, outras pessoas para darem oficinas, para compartilharem os seus conhecimentos também com as outras pessoas. O Edmilson Santini vai fazer uma oficina de cordel, né? Lá. Eu tenho a Regina Alves, que vai fazer oficinas de teatro. Né? Uhum. O Giovanni Rodrigues eu convidei também para dar aula de história em quadrinho, né? Então tem vários outros artistas que estão fazendo parte do espaço do ateliê, né? Então tanto é que o ateliê agora já é multicultural, porque ele não inclui só o Everaldo, mas por exemplo tem o Mike, que vai dar percussão, oficina de percussão, né? Então a gente tem outras pessoas de outras áreas que vão dar aula de música, teatro, tudo isso. Então, esse site, que é o site do espaço, ele comporta divulgar também esses outros artistas. Então, é um site que é um outro produto. Então, quer dizer, eu tenho um site que é o meu pessoal, conta toda a minha trajetória. Eu tenho o e-commerce, onde eu vendo os meus trabalhos. As suas obras. E eu tenho o site, que é o site do ateliê, né, que é ateliê e galeria e um café também, onde eu tenho todos esses artistas também que vão estar trabalhando comigo. E redes sociais? Em rede social eu tenho o Instagram, que é o arroba @art.everaldorocha, né? O Facebook eu tenho o Everaldo Rocha, né? E eu acho que é esse. O site do ateliê é arteeveraldorocha.com.br. Certo, depois nós vamos repassar isso tudo. Ah. E o telefone? Sim, o telefone eu tenho o físico, né, do espaço, que é o 2638-2470, e eu tenho o 98881-9756, que ele também é o WhatsApp. Nós agradecemos a presença de Everaldo Rocha, esse artista plástico que veio aqui no É Arte, É Cultura, É Maricá, para mostrar um pouco, apresentar um pouco, né, da sua vida, da sua paixão, da sua obra. Everaldo, muito obrigado aí pelo carinho, muito obrigado aí pela paciência. Eu que agradeço, eu que peço desculpa e agradeço a paciência de vocês, né, por ter me dado essa oportunidade de poder falar um pouco de mim, né? E ontem eu coloquei um boa noite, um bom dia para os grupos de artistas de Itaipuaçu e de arte, dizendo que gratidão por todos eles existirem. Né? E eu sempre costumo dizer isso, gratidão por todos vocês existirem, porque não tem sentido. Né? Nenhum de nós fazemos arte para nós mesmos. Nós fazemos arte porque nós estamos gritando para dialogar com as outras pessoas. Então, eu que agradeço por tudo. Ah, que lindo. Tá bom? É arte, é cultura, é Maricá, é Everaldo Rocha. Gratidão.